Fala galera do YouTube, e aí, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos, galera. Vamos conferir as principais lives para este domingo, dia 6 de junho. Se caso faltou alguma live, já comenta aí, escreva aí nos comentários, galera. Também me segue aí no Instagram, o Instagram que tá passando aí na tela. Segue lá, galera. Sem mais enrolações, confira agora as principais lives de hoje. Raquel Costa, às 16 horas, para você curtir no YouTube a super live da Raquel. Já comenta aí qual é a sua melhor live para este domingo. E também, você vai curtir a super live diária com o DJ G-Sample neste domingo, às 19 horas, confira a próxima. E também, uma super live com Solange Almeida, que dará início às 17 horas no YouTube. E tem participações, Elba Ramalho também, Eliane, a super live da Solange Almeida, com várias participações, você não vai perder, às 17 horas, galera. E ainda você vai curtir também, uma super live com Adúlio Mendes e ainda Edson Lima, que dará início às 19 horas no YouTube, para você curtir aniversário da cidade de Angelim, para você curtir, galera. Vamos conferir a próxima live de hoje. Lembrando a todos que o link vai ficar aqui na descrição. Já confira a próxima em seguida. Você vai curtir também a super live às 19h30 com Alexandre Leão, que dará início às 19h30 no YouTube e também no Instagram do Alexandre Leão, galera. E ainda, você vai curtir também a super live do Caneta Azul. Caneta Azul às 20h para você curtir, e as participações também rola no YouTube. Então é isso, galera. São as principais lives de hoje. Domingo, dia 6 de junho. Se caso faltou alguma live, já comenta aí. Escreva nos comentários qual o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Se você é novo aqui, já se inscreva-se no nosso canal e já deixe seu like, também ativa aí o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. Sejam todos bem-vindos e até o próximo vídeo. Fique com as lives dos próximos dias.